glória para o Senhor, queridos. Porque a Ele toda honra e toda glória. Ele mesmo disse: antes que houvesse todas as coisas que você e eu vimos, Ele já existia. Antes que você e eu fomos formados no ventre da mãe, Ele já existia. E a tua vitória, Ele já contemplou lá adiante. Hoje, você e eu podemos até só estar vendo sofrimento e luta. Mas Ele é Deus, Ele já está vindo a nossa vitória lá na frente. Louvado seja o nome do Senhor. É por isso que você tem que dar glória. Aleluia, glória a Deus. Eu quero que você abra a sua Bíblia em Juízes. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Glória. Capítulo 6. Eita glória. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Versículo 11. Podemos ler? Amém. Amém. Será que você pode levantar com alegria para ler essa palavra que o Senhor escolheu para você? Glória a Deus. Aleluia, glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. A palavra do Senhor, ela diz assim: o anjo do Senhor veio e assentou-se sobre o grande carvalho que está em Ofra, que pertencia a Joás, filho de Abiezer. E aconteceu que Gideão, filho de Joás, estava malhando trigo no lagar. Então, o anjo do Eterno apareceu a Gideão e lhe saltou: o Senhor está contigo, valente. Ao que Gideão declarou: ai, meu Senhor, se o Senhor está conosco, por que nos sobreveio toda esta calamidade? Onde estão todas as maravilhas que os nossos pais contam quando afirmam: não nos fez o Senhor subir do Egito? Entretanto, agora o Senhor nos abandonou e nos entregou nas mãos de Midian. Então o Senhor olhou para Gideão e lhe ordenou: vai com a força que tu tens, vai e liberta o povo de Israel das mãos de Midian. Ora, não sou eu quem te envia? Pode sentar aqui. Louvado seja o nome do Senhor. Essa história é muito conhecida por nós, de Gideão. Louvores sobre Gideão e seus 300. Mas que prova que Gideão passou. Que prova. Às vezes nós achamos que nós estamos passando por prova, mas quando nós paramos para ouvir o que o outro tem a dizer, nós pensamos: meu Deus, eu estou é na bênção. Às vezes nós achamos que o mundo está só se acabando para nós, né? Tem uma historinha que todo mundo sabe, que diz que um homem só vivia comendo banana, e ele resolveu contender com Deus e disse: mas Deus, só banana? Só banana, Deus? E Deus, na sua infinita misericórdia, olhou para ele e disse: olha para trás. E ele olhou e vinha um homem comendo a casca da banana que ele jogou. Ele disse: filho, eu sei todas as coisas. Gideão,
um israelita, um jovem que tinha, que carregava nas costas a vitória de um povo que foi chamado para vencer. Mas estava passando por uma grande provação. Há 7 anos o seu povo estava sendo coagido, oprimido pelos midianitas. E é interessante que, se você parar para ver, quem eram os midianitas? Gideão era descendente de Abraão. E os midianitas? Descendente de Abraão também. Os midianitas era descendente de Abraão com sua segunda esposa, Quetura. Mas e esse mesmo povo queria oprimir Israel? E há 7 anos eles viviam pelejando contra Israel. Eu não sei quanto tempo está a tua prova, eu não sei quanto tempo está a tua tribulação, mas eu quero te dizer que o Senhor tem contemplado. Ele sabe tudo. Ele sabe. Às vezes nós não temos a dimensão quando alguém pega nesse microfone e diz assim: Deus está no controle. Deus está no controle, porque é muito difícil. Você está na prova e não vê acontecer nada de bom. E ainda usar os seus, a sua boca, as suas cordas vocais para dizer para alguém: Deus está no controle. Não é fácil. Nós queremos dizer que Deus está no controle quando nós recebemos a vitória. Ah, Deus estava no controle de tudo. Mas quero ver o valente para dizer daqui de dentro: Deus está no controle dessa situação. Gideão, um jovem que não tinha liberdade de adorar ao seu Deus. Porque depois que todos foram oprimidos, o próprio povo de Israel resolveu adorar a Baal. E quando a adoração está fora da casa do Senhor, é uma coisa, por outros deuses. Mas quando a adoração, ela ultrapassa a porta e ela fica, a adoração a outros deuses, dentro da casa do Senhor, aí o negócio pega fogo. É aí o Senhor diz: meu povo parou de adorar. E foi o que aconteceu. Israel parou literalmente de adorar ao Senhor. Resolveram colocar altares dentro das suas casas. E cada vez mais a Bíblia diz, aqui essa história diz, se você for ler, que os midianitas eram como gafanhotos. Eles vinham, levavam tudo e não deixavam um farelo, um animalzinho. Eles levavam tudo. Levavam tudo. Às vezes, você diz: não tem nada, mas ainda sobrou cuscuz. Ainda tem um ovo. E tem gente que diz assim: não tenho nada. Quero te dizer que Israel, eles iam levar tudo. Tudo. E se eles quisessem, eles tinham que comprar. Mas é interessante
que mesmo dentro da prova, o Senhor, ele tem um escape para nós. Mesmo na provação, o Senhor, ele tem um escape para nós. Você não passa 24 horas chorando, não. Tem alguma hora do dia que você diz... Diz que, e Gideão, ele foi malhar o trigo no lagar. Foi lá, malhar o trigo no lagar. E o anjo do Senhor apareceu. Porque a terra do Senhor, ele aparece aonde ele quiser. Ele se manifesta onde ele quiser. Eu já vi o Senhor entrar no centro de Umbanda e disse: sai daqui, que aqui não é teu lugar. Vai para a minha casa. Conheço um rapaz, ele estava lá no centro de Umbanda, batendo, tocando. E o Senhor disse para ele: sai, tua mãe está orando. Sai daqui, vai para a minha casa. Gideão estava lá, malhando o trigo no lagar, com medo dos midianitas, porque eles não diziam a hora que eles chegavam. Assim como a prova, quando vem para a gente, ela não diz quando ela vai chegar. Ela vem de repente, mas para sair ela demora. Demora para ir embora. É muito choro, é muito joelho no chão. E ele estava lá, malhando o trigo no lagar. Mas espera aí. Lagar não é lugar de malhar trigo. Lagar é lugar de amassar o vinho, a uva. Como que ele estava no lagar? Trigo se malha em campo aberto. Pega a espiga, bate. Usa o animal, ou então aqueles carrinhos. Nossa. Mas Gideão estava no lagar. Lagar é como se fosse uma piscina grande, feita no chão, profunda. O trigo, para malhar, precisa do sol, do vento. Mas Gideão estava lá no lagar. Porque a Bíblia diz que a loucura de Deus é mais sábia do que a sabedoria dos homens. Glória a Deus. É dessa loucura. Tem gente confundindo loucura com rebeldia. Essa é a loucura de Deus. Aleluia. É fazer o inevitável, o inexplicável. Não fazer o que todo mundo faz. Rebeldia tem desde o tempo de Gênesis. Fazer diferente é contado nos dedos. Ele ficava lá dentro. A pessoa, quando descia no lagar, ela desaparecia, mas era a estratégia dele. Ele queria malhar o trigo e queria levar o trigo para sua casa, entregar nas mãos do seu pai e não entregar nas mãos dos midianitas. A oração, o preço que tu está pagando, não vai dar para qualquer um, não. É para quem merece. Esse preço pago aí
como diz a missionária Michele, é honra e glória para o Senhor. Aleluia. É para Ele. E Ele estava lá, malhando o trigo no lagar. Há muito tempo, aquele lagar não era usado. Não tinha uva. Os midianitas levavam todas as uvas. Como é que podia amassar uva no lagar? Mas tinha trigo. Tinha trigo. Aleluia. O que é que tem, minha irmã? O que é que tem? Aleluia. Não tem o que você quer, mas tem o que Deus quer. Então vai dando glória a Deus. Aleluia. Dando glória a Deus. Satanás quer que você diga: Deus, eu não peço, isso daí não é pra mim. É, querido, se só tem isso pra você, é pra você. Mais tarde o Senhor vai te dar. Foi Ele que disse: ser fiel no pouco e no muito eu te colocarei. É palavra de Deus. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. E ele estava lá malhando o trigo no lagar. Malhava e levantava a cabeça para dar uma olhada se os midianitas não estavam lá. Voltava, malhava e dava uma olhada. Não é assim, gente? Está passando na prova, ora, dá uma olhada para ver como é que está as coisas. Isso não está pior, então vamos voltar para orar. Vamos voltar para orar. Tem gente que diz assim: quanto mais eu oro, mais parece que a prova vem. Fica malhando o trigo no lagar. Aleluia. Glória a Deus. Fica. Aleluia. Eu acho que aquele lagar estava seco. De tanto tempo que não se via uva. E Gideão está. Ele não saiu lá no lagar. Quantas pessoas, queridos, talvez os israelitas disseram: tu é doido, Gideão, aí é lugar de colocar uva e não colocar trigo. Não tem aquelas pessoas que olham pra gente e dizem: rapaz, isso daí não vai dar certo. Você é doido, isso não vai dar certo. Oh, Deus. Sai disso daí, que isso não vai dar certo. Mas se a ordem foi de Deus, vai dar certo. O Espírito Santo já estava na vida de Gideão. Porque naquele tempo, o Espírito Santo habitava nos homens que Deus escolhia para ser os juízes de Israel. Era por isso que todos, antes de fazer qualquer coisa, iam primeiro pedir conselho dos juízes. Porque eles sabiam que o Espírito Santo habitava naquele homem ou naquela mulher. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. E o Espírito Santo habitava na vida de Gideão. Glória a Deus. Ele não precisou de holofote, ele estava escondido. Oh, Jesus. Ele não precisou, queridos, de ser exaltado. Aleluia. Ele estava escondido. Aleluia. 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 Às vezes nós esperamos tanto que o homem nos exalte, mas sabe quem exaltou? Primeiro, Gideão, foi Deus. Daquele dia, queridos, a história de Gideão. Glória a Deus. Porque a
voz do Senhor, ela é tremenda na minha e na tua vida. Aleluia! A voz do Senhor, ela muda curso de vidas. A voz do Senhor, ela transforma valente em manso, manso em valente. Aleluia! Glória a Deus! O Senhor falou isso para Gideão. Ele estava malhando o trigo no lagar. Ele estava malhando o trigo no lagar. Eu não sei qual é o trigo que tu está malhando no lagar. Mas o Senhor, ele vai mandar um anjo lá, ele vai te tirar da frente. Não queira se embaraçar. Não se embaraça em nome de Jesus. Não se embaraça. Não fica ouvindo doutrinas que não provêm de Deus. Conselhos que não vêm do Senhor. Repreensões que não edificam a tua vida. Gideão podia muito bem estar lá adorando a Baal. O pai dele fazia isso. Mas ele resolveu, querendo fazer diferente. Ele resolveu fazer diferente. E o diferente, querido, que vale a pena, é o diferente que a gente faz de maneira correta. De maneira certa. Não era lá em cima, era lá embaixo. Começou lá embaixo. Começou pagando preço. Começou. Eu acho lindo isso que Jesus faz. Começa por baixo. Começa lá na porta. Começa lavando o banheiro para poder chegar aqui e sentar. É pelo mais simples. É pelo mais simples. Aleluia. Você pode glorificar o nome do Senhor. E o anjo apareceu e disse isso. E deixa eu te dizer, o anjo aqui, quando diz, é o próprio Senhor. O anjo aqui é o próprio Senhor que apareceu para Gideão. Quem sabe o Senhor nessa noite, querido? Ele tem uma surpresa para você. Você está aguardando. Tem gente que já, a surpresa já chegou. Os candidatos que venceram, já chegou a surpresa deles. Mas para muita gente a surpresa ainda não chegou, mas vai chegar. Eles já vão parar de malhar o trigo no lagar, mas você e eu nós vamos continuar malhando o trigo no lagar ainda. Ainda vamos malhar o trigo no lagar. Aleluia. E só vamos parar quando o Senhor dá a ordem. Nós só vamos parar quando o Senhor nos der a ordem para dizer: para, é até aqui. Você pode glorificar o nome do Senhor. Aleluia, glória a Deus. O Senhor queria primeiro preparar Gideão aqui dentro, ó. É aqui dentro. É primeiro aqui dentro. É aqui dentro. É primeiro aqui dentro. Tinha que trabalhar a fé. O que é a fé? O que é a fé? É trazer à existência aquilo que não existe. Era a fé de Gideão.
Gideão era fé. E essa fé que Satanás quer tirar de nós, é essa fé que a igreja do Senhor, ela tem que ir avante. Sabe por quê, querido? Porque quão grande é o nosso Deus. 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 Eu me lembro quando a última cirurgia do meu filho Felipe. Felipe passou por 5 cirurgias. Com 4 dias de nascido, meu filho fez 2 cirurgias. Nasceu com 5 quilos, perdeu 3 e ficou com 2. E a doutora disse: se ele tivesse nascido com 1 grama mais, a menos, ele tinha morrido. 4 dias de nascido, ele e na UTI e eu na outra. E eu passei 6 anos malhando o trigo no lagar para receber a minha vitória. Foram 5 cirurgias. E eu me lembro, na última cirurgia, Felipe, com 6 anos, uma criança. Quando terminou a cirurgia, ele disse para minha mãe: quando a gente sair daqui, que eu estiver entrando no nosso carro, eu vou dizer, olhar para o céu e vou dizer: minha vitória tem sabor de mel. Tem sabor de mel. Tem sabor de mel. A minha vitória tem sabor de mel. Aleluia, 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 Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Continua malhando o trigo do lagar. Continua, continua, continua malhando o trigo do lagar. Tu não vai malhar.
para continuar a jornada. E aceite de volta, Jesus. Em nome de Jesus. Estenda as mãos, Senhor. Está aqui tua filha, Senhor. Confessando que tu és o Salvador da vida. Que tu és o amigo, o companheiro, mas o Pai. Tu és o consolador. Todas as coisas. Tira todo o passado de pecado, Senhor. Perdoa agora, Jesus. Não só ela, Senhor, mas todos que estão aqui. Que precisa agora, Senhor, do teu perdão. Muitas das vezes nós entramos na tua presença e achamos que não precisamos ser perdoados. E hoje é noite de perdão. Tua palavra diz que o teu sangue nos purifica de todo pecado. Perdoa, Senhor, cada um que está aqui nesta noite. Os pecados ocultos, os olhos, o olhar, o pensamento, Senhor, do coração, das atitudes. Nos perdoa, Senhor. Purifica-nos, Senhor. Nós possamos, Senhor, sair algo mais que a vida. O Senhor é nosso. Senhor, nós queremos pedir que o Senhor nos use para que vidas sejam alcançadas, mas que nós possamos também olhar para a nossa vida e buscar melhorar todos os dias. Se interessar, buscar a santificação sem a qual ninguém virá o Senhor. Ah, Jesus, tudo que eu te peço nessa noite, que essa igreja seja uma igreja da santificação, daqueles que realmente, Senhor, querem estar contigo, queremos estar preparados, Senhor, para qualquer advento, qualquer acontecimento, mas com a certeza no coração do nome, do livro da vida e a coroa guardada para que ninguém tome, ninguém roube, ninguém mexa. Em nome de Jesus. Diga assim: eu e minha casa, servimos ao Senhor. Agora, só para encerrar, só vocês. Uma oração de engrandecimento a Deus, dizendo: quão grande é meu Deus, cantarei quão grande é o meu Deus. Todos, eu, minha casa, meus amigos, minha rua, tudo que me cerca vão dizer: quão grande é meu Deus. Quão grande. Agora e sempre, a igreja diz: amém. Deus nos abençoe em nome de Jesus.